sou Wesley, 26 anos. Esse é meu irmão, o Wellington, de 18 anos. Fazemos pintura a dedo. Eu dei início ao trabalho quando tinha 19 anos, né? Levava ali como uma brincadeira, um hobby, até que chegou algumas pessoas e valorizaram, gostaram. Falou, meu, por que você não apresenta esse trabalho na rua? Tomei coragem ali, no momento que eu estava sem dinheiro e tal, falei, vou arriscar. Peguei e comecei a ajudar ele, fui para ajudar ele, né? Eu comecei a ir direto, comecei a gostar, falei, puxa, que legal, cara. Comecei a gostar mesmo, de verdade. Aí comecei lá, aí ele pintava e tal, né? Aí às vezes eu ficava lá. Aí vendia, né? Ele pintava algum. Aí eu começava só a borrar o azulejo de tinta. Aí as pessoas vinham, compravam também. E o sol, o calor, ele ali suando, ali trabalhando, acordava cedo. Para ir trabalhar, fazendo, tipo, dando maior esforço, né? Fazendo pela idade dele quando ele começou, para a idade dele até hoje, né? Sem ter um estudo de pintura nem nada, e foi uma coisa criativa. Então eu comecei a cada dia mais estar levando ele, ele se inspirando ali na correria da gente. É um dom, né? Eu acho que é um dom de Deus, né? Uma arte muito bonita, né? Aí ele, quando ele começou a levar o irmão dele, né? Aí, quando o outro começou também, pra mim foi uma emoção, né? O trabalho de rua, do artista de rua hoje, é dificilmente, né, sobreviver da arte de rua. Não só como a arte do azulejo, mas a arte no todo, no geral. A gente se sente assim, gratificante por estar ainda sobrevivendo da arte, né? Poxa, eu consegui comprar um meu terreno e tal. O mais importante aí é uma casa para nossa mãe, que era o que ela sonhava muito, né? Ela queria mesmo que uma casinha simples, né? Mas ela pode chegar hoje e falar assim, poxa, é nossa. Eu fico muito feliz, sempre eu falo do trabalho deles para as pessoas, né, assim, para amiga, né, do trabalho deles, que é uma arte que eu gosto muito. Mas tem outro lado também, que é o lado assim de as pessoas estar se agradando no nosso trabalho, estar ali, olhando ali, por mais que seja simples, não é nem um Van Gogh, um Da Vinci, uma coisa de rua, e está incentivando a galera, né. O dedo, assim, chama muita atenção. As pessoas, quando vê a gente pintando no dedo, elas param e falam, nossa, nos dedos. Algumas chegam até a chorar, né? Eu comprei, até porque eu acho muito interessante, um jovem, né, profissional, muito bonito. Muito lindo. R$10, qualquer trabalho, né? O talento deles, assim, por não ter tanta valorização, né? É muito importante, talento fora do comum. Poxa, uma pintura ali, menos de até mesmo menos de um minuto, né? E você vê que às vezes num quadro normal aí demora 2, 3 dias, né? Um quadro de tela. Então muitas pessoas se impressionam. Pra gente é a rapidez, né? A velocidade, então acho que conta muito isso. Amigo, você gosta de cachoeira, cara? Ou mar? Eu gosto de cachoeira. Cachoeira? Tem vezes que já chegaram até dormir na rua os dois, já chegaram a passar na rua porque não tinha lugar pra dormir, né? Então é muito interessante isso, que ele não desistiu, né? O que ele mostra pra mim é que não vale a pena desistir do seu sonho, né? Que é o sonho deles, é cada dia crescer, assim, né? E quando Deus dá um dom, né? O dom tem que permanecer, não pode enterrar. Então é isso que eu admiro neles, que eles não enterrou o dom que Deus deu. Sujamos as mãos. Em troca de um troco. Os irmãos pintores de azulejo. Os dois são feras mesmo, como vocês viram aí, né? Mas era gravação, agora vai ser ao vivo. Eles estão aqui no palco do programa da tarde. Bem-vindos, senhores. Bem-vindos, viu? Realmente muito bonito o que vocês fazem. Agora, com o dedo, como é que vocês desenvolveram essa técnica aí? Quem é que inventou isso? Bom, quem inventou, eu não sei mesmo, né? Mas, assim, quem eu me inspirei foi um rapaz chamado Sirax, né? Que é um grande artista de rua hoje.
Né? Eu me inspirei muito nele, cara. É? Vocês viram essa pessoa fazendo, esse artista, e aí começaram a treinar. Devem ter acabado com os azulejos todos do banheiro da casa, e aí até que chegou num ponto que a coisa andou. Vocês nunca fizeram um curso, nada? Não, acho... Agora vem cá, antes da apresentação de vocês, quem dos dois aqui pinta melhor? A ele. Seu irmão? Meu irmão. É nada. E quem desenha melhor? 18 anos. Que carreira promissora, hein? Tá começando bem. O trabalho que eu tô vendo aqui exposto em cima da mesa é lindo, mas é muito difícil acreditar que essa pintura tão rica em detalhes, tão delicada, é feita... Eu tô vendo que as mãozinhas de vocês são bem sujas de tinta, são marcas, olha só. As não marcas usa pincel, o material tá todo aqui em cima. Isso, o material tá tudo aí. Agora, bom, vocês ficam pintando na rua por quanto tempo, assim? Vocês ficam fazendo esses desenhos? Isso aí é relativo, né? Mas é, em média, assim, a gente consegue aí pelo menos umas 6, 7 horas direto. Né? 6, 7 horas direto? Direto. Muito bem, eles fazem esse trabalho que farão agora aqui ao vivo, na 25 de março, na região da 25, né? Isso. Sim. Milhares, às vezes até mais de 1 milhão de pessoas nas compras lá. E agora vocês vão fazer diante da plateia do programa da tarde ao vivo, depois vai votar, depois que os três artistas se apresentarem, vai ter uma votação e o ganhador leva R$1.000 de prêmio. E principalmente diante de uma plateia formada por milhões de pessoas em todo o Brasil, que está torcendo para vocês irem bem nessa, porque vai ser ao vivo. Legal. Um minuto é o suficiente? Ah, um minuto é o suficiente. Um minuto é o suficiente? Minuto. Então, senhores, à vontade a partir de agora. Façam o que quiserem com esses azulejos aí. Boa sorte. Um minutinho para a arte dos irmãos pintores de azulejo. Linda! Vocês estão de parabéns, hein? E o lance, nossa, é o seguinte, sem pincel, sem maiores ferramentas, boba, né? Bom, deixa eu mostrar primeiro a sua tela aqui, vira aqui pra câmera pra gente mostrar os detalhes, não só pra plateia, mas pra todo mundo em casa. Olha só isso. Olha, inclina isso. Mais um pouquinho, por causa do brilho. Isso, também inclinadinha. Ai, perfeito! Olha, gente! Olha isso, gente! Eu tô vendo aqui um luar maravilhoso na praia. Me lembra um lugar que eu visitei, que eu conheci aqui no Brasil, que chama Praia do Espelho. E ali, Ana Hickman, ao lado, o irmão dele fez um pôr do sol maravilhoso também. Pois é. O que eles pensaram, que paisagem que eles pensaram, mas no Brasil a gente tem paisagens assim que ficam na nossa memória. Agilidade, né? Uma rapidez. Olha, olha como foi feito. Muito rápido, só com a ponta do dedo, com esponjinha. Ó, nossa, muito legal. A velocidade da imagem tá normal aí, ó. Natural, não, isso tá aí, mas parece que tá acelerado, né? Agora, plateia, vocês só vão voltar no final, tá bom? Então presta bastante atenção. Tô adorando em troca de um troco de hoje, gente. Muito começamos legal. Com as bailarinas da Paulista. Pois é. Agora com essa dupla de pintores aqui de mão cheia. É, mas ainda não acabou, ainda não acabou. Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Quanto mais ou menos que o pessoal paga pra vocês? Como é que funciona esse negócio na rua? Então, em média eles pagam R$10, é o valor que a gente pede, né? R$10 por um quadro desse. E só o azulejo, no caso. Mas aí quando acrescenta a moldura, né, o quadro maiores, a gente aumenta um pouco o valor. Um pouquinho mais. Parabéns, viu? Obrigado. Parabéns. Agora, algumas pessoas nasceram realmente pra brilhar, né? E o Rodrigo B-Boy é uma dessas pessoas. Ele também faz arte, só que ele faz uma arte diferente, que é com o próprio corpo. Como será isso? Acompanhe. Boy, porque... As bailarinas da Paulista estão aqui comigo e também os irmãos pintores de azulejo. Agora,
A plateia tem que voltar para poder decidir qual foi a melhor atração. Quem leva o troco aqui hoje? R$1.000 em prêmio. Nós voltamos agora para o palco aqui do programa da tarde com os três grupos de artistas que se apresentaram no Em Troca de um Troco. Eles estão concorrendo ao prêmio de R$1.000. Então atenção, porque você de casa está torcendo para algum deles, né? Mas é a nossa plateia aqui quem vai decidir. Está todo mundo com o aparelhinho na mão? Está todo mundo com o aparelhinho na mão para votar aí? Legal. Então é muito simples, viu, plateia? O grupo número 1 aqui das meninas, as bailarinas que se apresentam na Avenida Paulista, elas são o número 1. O número 2 é dos irmãos pintores de azulejo aqui, Wellington e Wesley, certo? E o número 3... é relativo, então, ao nosso querido Rodrigo, dançarino de breakdance, o Rodrigo B-Boy. 1, 2 e 3. Eu vou dar o sinal aqui e vocês, por favor, votem para a gente saber quem é que leva o prêmio de R$1.000. Valendo! Pode votar! Essa é uma maneira de estimular aqueles artistas que às vezes não têm o reconhecimento, né, na televisão, no cinema, no teatro, não tem um palco profissional, assim, onde eles gostariam de brilhar, em Hollywood, mas são vistos pelo povo, recebem um dinheirinho, o aplauso nas ruas, e aqui no programa da tarde, no nosso estúdio, no nosso palco, estão tendo a oportunidade de mostrar para milhões de pessoas que assistem ao programa o talento deles. E já temos o resultado. Ai, ai, ai. Ai, quem será? Quem vai levar o prêmio de R$1.000 no Em Troca de um Troco é... com 77% dos votos. Uau! Da nossa plateia. Oh. Quer dizer, maioria indiscutível, maioria absoluta. Quem leva o prêmio de R$1.000 são os irmãos pintores de azulejo. Parabéns, garoto! Parabéns, parabéns! Valeu, garoto! Eles, bom, eles surpreenderam legal a plateia aqui, porque embora as bailarinas sejam fantásticas, é a mesma coisa, o B-Boy, mas eles surpreenderam a nossa plateia e acho que todos que estavam assistindo em casa, porque foram muito rápidos. Mas parabéns para fazer a arte no azulejo. Parabéns, R$1.000. Olha que e legal, hein? Muito bacana. Parabéns, garoto. Parabéns, viu? Parabéns a todos. Ô, Brito, os meninos querem mandar um beijinho rapidinho. Pra quem é o beijo? É, pra minha família, toda minha família e pra minhas duas filhas, que é muito especial, Mariana e Rayane. Um beijo pra todo mundo e parabéns, meninos. Parabéns, meninos.